ele dizia: música é meu sacerdócio, e foi exatamente isso que aconteceu na vida dele. Meu pai era o segundo filho de um casal de alemães que veio para o Brasil fugindo da Primeira Guerra Mundial. Eles saíram da Alemanha, eles eram luteranos, então tinha a comunidade luterana na Alemanha muito forte. Quando chegaram no Brasil, isso não existia. E então eles, por ter perdido o contato com os parentes por causa da guerra, por ter, enfim, se isolado, as coisas se tornaram extremamente difíceis. E esse meu avô era carrinheiro, embora ele tivesse curso superior na Alemanha, quando, por causa da guerra, ele não arrumava emprego. Ele se tornou um carrinheiro desse, mas só que era carrinho de vender carvão. Aí um dia minha avó, procurando um anúncio de pra, alguma coisa para fazer, ela viu um anúncio pedindo uma pessoa para cuidar de uma pessoa de idade. Quando ela foi no local, ela descobriu que era um convento de irmãs. Mas ela, naquela situação tão difícil, não rejeitou, acabou aceitando fazer o serviço, né? Cuidar da irmã. O fato é que, a partir daquele momento, a vida econômica dele se modificou para melhor. Então, minha avó, pode-se dizer que minha avó, de alguma forma, exigiu que todos os filhos, que o marido, acabassem mudando a profissão de fé deles, de luterana para católica, mesmo porque a comunidade luterana em São Paulo era muito exígua, não dava apoio, eles tiveram uma série de problemas. Meu pai, que mostrou já desde cedo essa vocação pela Igreja Católica, ele tinha assim, uma verdadeira paixão por isso, ele já desde criança, muito tenra idade, ele já foi estudar num colégio dos beneditinos em Sorocaba. Depois ele se transferiu para São Paulo e finalmente ele se transferiu para o Mosteiro de São Bento do Rio. Nessa formação escolar dele, ele aprendeu sobre música, ele teve a oportunidade de ter contato com músicos importantes, com materiais, livros e instrução musical dele foi extremamente bem feita. Ele tinha uma verdadeira paixão pelo sacerdócio. Ele era realmente vocacionado, ele dedicou a sua vida para um sacerdócio que ele não pôde ser padre. Ele teve problemas econômicos na família que obrigaram ele a sair do seminário, né? Mas ele foi vocacionado até os últimos dias da vida dele. Ele acompanhava a Igreja Católica assim com extrema severidade. O maior legado que ele deixou para a música do Paraná, em geral, é a música relativa à igreja. Ele desenvolveu uma extensa carreira como organista, como compositor. Paralelamente a isso, ele foi representante da Companhia Melhoramentos de São Paulo, que era o meio de subsistência no Brasil. No Brasil é muito difícil de sobreviver com música. Então, a única opção que ele teve foi a parte como representante comercial. Então, a vida do meu pai em São Paulo, quando nós éramos criança, era muito dinâmica na questão musical. Embora ele tivesse outra atividade, e essa atividade que o levava de um lado para o outro, que era uma atividade comercial, na parte musical, onde ele ia, a parte musical ia junto. Então, essa época de transição, né, que define a vinda de São Paulo dele para Curitiba, ele resolveu assim dedicar a maior parte do tempo dele à música. E era a catedral, era o sonho de qualquer artista, né? De qualquer músico, aquele órgão famoso, né? Quando ele chegou em 1952, o Rodrigo Herrmann, ele foi convidado pelo arcebispo de Curitiba, Dom Manuel da Silveira de Ubu, para o cargo de mestre capela e organista da Catedral Metropolitana de Curitiba. E já no ano seguinte, aconteceu o Congresso Eucarístico Provincial da Emancipação Política do Paraná, e foi uma semana de congresso, ele regeu dois coros, cerca de quase 300 vozes, de dois seminários, São José, Seminário Menor, e o coral do Internato Paranaense.
também lhe compôs as partes móveis para essa parte das festividades durante o congresso, parte musical. E a partir daí, então, ele ficou a maior autoridade eclesiástica de música dentro da cidade de Curitiba. A Catedral Metropolitana de Curitiba era o ponto mais alto que um organista poderia desejar na sua carreira aqui em Curitiba. Lá ele fundou corais, corais mistos, corais femininos, e ele tinha um convívio muito intenso com o coro da catedral. Eu e minha mãe éramos assíduas cantoras do coral. Então a minha mãe era soprano e eu era contralto. Claro, eu antes cantava no coral também, como todos os meus irmãos, todos nós passamos pelo canto coral. A família toda, os seis iam lá para as apresentações, né? E ele fazia com que a gente exercitasse o canto, a gente tinha aula de solfejo, todas essas coisas que são próprias da atividade do canto, nós passamos quando criança. Ele fazia da seguinte forma, ele dizia, ó, você tem tendência para tal coisa, você tem tendência para tal coisa, e ele me disse que eu tinha tendência para ser cantora. Então eu iniciei meus estudos de canto com os maestros da época aqui de Curitiba, professores da Belas Artes, orientada por ele. Então o coral da catedral assim assumiu dimensões assim incríveis na época. Vinha gente de fora, né? Gente até do exterior, especialmente assistir à missa das 10 da catedral para ouvir o coral do maestro Herman. Então, quando eu terminava a missa, eles ficava aguardando ali no saguão, né, na entrada do coral, para poder cumprimentá-lo. Então, o coral, naquele tempo, Curitiba era uma cidade assim que não tinha, era uma cidade mais provinciana, né, não era uma metrópole como é hoje. Então, o coral da catedral era conhecido assim na cidade inteira, ganhou fama mesmo. Estamos retransmitindo diretamente da Catedral Metropolitana, a missa domingueira das 18 horas, hoje ao órgão, o organista e maestro Rodrigo Herman, que fará improvisações especiais. Entre essas atividades de coral, os corais acabaram aparecendo novos corais. Alguns já tradicionais, um deles se chamava Pio Décimo. Esse já era um coral só masculino. Depois, com o tempo, existiam muitos músicos, maestros, juntar muita gente, então eles resolveram fazer uma banda onde esses músicos se reuniam semanalmente para tocar música, para trocar informações. Então o regente, quando não regia, ele ia tocar o seu instrumento, cada um tinha o seu, meu pai tinha escaleta, então era uma banda muito eclética, né? E no fundo depois eles terminavam tomando seu chopinho, a quinta-feira, tomando chopinho e comendo home ops. Era essa a ideia da bandinha. Os meus irmãos, cada um, né, particularmente, de acordo com as suas tendências, se dedicavam a uma parte da arte, né? A minha irmã, a Maria, estudou canto, né? Hoje canta num coral bastante famoso, né? Que é reconhecido internacionalmente. A minha irmã Cecília estudou piano, que era o sonho do meu pai, que alguém, pelo menos, estudasse piano, e ela se deu muito bem no piano. O Ricardo é organista, né? O grande organista. Tem o meu irmão Paulo, que é um pesquisador nato. Chegou até a montar um piano eletrônico, numa época que os eletrônicos ainda estavam engatinhando aqui, né, aqui no Brasil. E gostava muito assim de fazer arranjos musicais, apesar de tocar de ouvido, mas tinha assim, uma tendência musical muito boa. E a minha irmã Teca também sempre participou de coral, pequenininha, mas ela também assimilou muita coisa boa nesse sentido, né? Realmente foi muito marcante, né, a minha vida com o pai.
que ele influenciou bastante nos meus gostos artísticos. Então a gente ia dormir, não havia televisão. Então o pai ficava tocando piano, né? Ficava lá tocando as músicas dele. E eu não estava acordada, estava sonhando, né? Sonhei com uma determinada música. E foi interessante. Pode ser a explicação que ele estaria tocando essa música e eu no sonho sonhei com a música, mas eu não estava acordada. E daí eu achei interessante que daí eu contei para ele que eu sonhei com uma música. Coincidentemente, no dia seguinte, a minha professora de piano me colocou essa partitura para eu estudar, que se chamava, a música se chamava Por Elise de Beethoven. Meu pai tinha um livro, o Manual del Organista, Hugo Riemann, que era um manual que explicava a construção de um órgão. Então ele disse, Ricardo, nós vamos construir uma flauta de órgão. Eu sei que gastamos, porque não tínhamos ferramenta assim de marcenaria para fazer, mas levamos o domingo inteiro para fazer uma flauta de órgão, que é mais ou menos 1 metro de comprimento, por 11 centímetros de largura, e fomos lixando, passando a grossa, até que deu ataque e o tubo tocou. Se eu tivesse tido a esperteza na época, de pelo menos ter pedido ao papai, vamos fazer o seguinte, eu vou entrar dentro desse órgão da catedral e ver como é que é feita a manufatura dessas flautas. Então isso só vinha a descobrir como é que se fabrica uma flauta de órgão a partir de 1974, quando entrei em contato com a Orgelbau de Ludwigsburg da Alemanha, então que eu comecei a aprender essa parte da construção de órgãos. E durante 20 anos, a cada 3, 4 meses, eu ia em São Bento e aprendi com o Sr. Shirley como é que se faz toda aquela parte de órgão, né? Eu e o Ricardo, né? Eu tinha uns 7 anos, o Ricardo 6 anos, o Paulo, meu irmão, ainda era pequenininho, né? Tinha uns 3 anos. Então, o pai colocava eu e o Ricardo, né, sentadinhos lá na cadeira, e pegava a vitrola, aquela vitrola daquela de manivela, não sei como é que chama, colocava aqueles discos de vinil e tocava aquelas músicas dos grandes mestres e apagava a luz e fazia, imagina, duas crianças, uma de 7 e 6 anos. A gente tinha que ficar concentrado e ele, à medida que a música ia tocando, ele ia fazendo referências, divagando sobre a música, citando paisagens, acontecimentos, enfim, dando aquela interpretação à música. Então, você escutava a música de uma outra maneira, fazia aquela leitura musical. Quando meu pai faleceu, eu tinha 21 anos e, para mim, fez muita diferença, porque ele me acompanhava em tudo que eu cantava. Embora, claro, tivesse outros acompanhadores, tive outros professores de canto, mas ele era uma peça fundamental na minha vida com música. E aí eu realmente abandonei a música por alguns anos, porque para mim fez muita diferença em termos emocionais essa perda. Porque o meu pai faleceu muito cedo. E toda a bagagem que ele fez de composições, ele não teve tempo de disseminar como outros compositores fazem. E tudo isso ficou dormindo por uns 40 anos. Então eu resolvi e achei que era uma pena aquilo tudo ficar dormindo, quando muitas pessoas se poderiam se beneficiar ou ouvindo, ou tocando, ou estudando o trabalho que ele fez. Hoje eu canto no coro, eu sou gerente de um coro chamado Colégio Cantorum, aqui de Curitiba. E a gente tem várias participações internacionais. Na morte dele foi uma comoção, assim, muito grande. E então um dos amigos dele, ele entrou com um pedido para dar o nome dele a uma rua. E eu tenho a felicidade de morar nessa rua. Fiz a minha casa, onde eu moro com meu marido e com meus 3 filhos. Eu tenho meu pai assim como um grande amigo, um incentivador das artes, de tudo que eu aprecio hoje em dia, do ponto de vista artístico, de gosto e tudo.
ele teve uma influência muito grande na minha vida. Meu pai soube fazer isso em alto estilo, né? Despertar na gente esse gosto pela arte. Que a arte é vida, né? A arte ela tem que estar presente na vida. E o pai soube fazer isso muito bem.